Bora fazer junto com o cara, velho. Vambora. Quero meu canal inteiro shapeado agora, velho. Aqui só pode entrar quem tem shape agora nesse canal. Eu não tenho ainda, obviamente. Mas um dia virá. Ah, então, como eu tava falando, né? Comecei a fazer o supino lá, um supino classicão na academia. E, meu, a última vez que eu fiz supino clássico eu tinha, sei lá, 12 anos, né? E, nossa, velho, eu não lembrava que a barra era pesada pra caralho, velho. Tipo, eu coloquei isso, ah, vou começar com 5 cada lado, né? Pra ver se tá de boa. Maluco, quase morri, velho. Aquela barra deve pesar uns 10 kg fácil. Ou é só porque o movimento é uma merda mesmo, aí eu não tô conseguindo pegar direito. Aí, ó, brabo. É, não sei, acho que 20 não, não parecia estar pesando 20, porque eu já peguei aquelas anilhas de peso de 20, tá ligado? Não parecia estar chegando em 20 não. Mas 10 com certeza chegava, isso eu senti. Essa semana eu pesei aqui na... Pesei quarta-feira? Quarta ou quinta-feira? Perdi mais 1,5 kg, mano. O negócio tá indo, tá caminhando, tá dando certo, então vambora, né? Pra cima. Muito bom, mano. Satisfação de ver que tá... Que tá dando certo, né? É que a balança em si não diz muito. Não importa mais a medida do corpo. A balança é quando você tá perdendo peso assim, tem muita gordura, né? Aí praticamente tudo vira músculo, então a balança não diz muito, só a circunferência abdominal, né? E a medida dos braços. Mas eu já me sinto bem diferente já, velho, isso com certeza. E o quê? Um mês de academia, né? Comecei a treinar no começo de julho, um mês de academia. Agora um que eu me sinto um lixo fazendo é treino de braço, cara. Nossa, sou muito fraco, tá maluco. Treino de braço eu faço chorando, porque eu sou um merda apenas. Inclusive hoje eu treinei braço. Superiores no geral, né? Tava fazendo supino e tal. Mas foi uma tristeza. Foda essa torre aqui porque quando ativa essas quatro aqui quebra muito, velho. Sai daí, pô. Aí desativou uma, beleza. Ah, mas é metabolismo de cada um, né? Não tem como não. Tem gente que nasce abençoada assim mesmo. Come o que quiser e. Tá de boaça. O que ativou essa torre? Tem ninguém aqui, velho. Eu vou quebrar também, né? Por razões óbvias. Tem ninguém aqui nessa torre. Não, mas não tinha ninguém mesmo, jogo. Até vim aqui agora pra ver. Nossa.
Ah, o projeto lá do Sérgio tá legal, viu? Você que gosta de assistir as coisas dele aí, Matheus. Recomendo. Assim, eu falo que é uma inspiração, mas porque realmente é. O cara tá se dedicando, velho. E ele tá fazendo isso mais pelos filhos dele, dá pra ver claramente, velho. E já é de se admirar só por isso. Ó, quebrei todas essas torres desgraçadas aqui, velho. Eu descobri nesse vídeo aí que ele tem filho, não sabia não. É, o Sérgio Foguete vai ficar imenso apenas. O shape vem, mano. Agora vai ser Space Today, o programa dele vai ser Shape Today. Olha que tá aqui fora. Já sumiu. Deixa eu parar o Tora, gente. Ah, tá aqui dentro. Monstro Today, exatamente. Não é foda, você não pode passar voando perto dos caras, não. Pior que essa briga aqui, quem vai levar é eles? Se não mudar a abordagem aqui. Vou dar um jeito nisso. É que vai ter um arqueiro em todo momento, né, velho? Então, vai lá, guarda-tumba, tenta fazer alguma coisa aí. Acho que vou ter que acabar espalhando mais essa bagaça. É, vou precisar dos meus guerreiros de Nerry, cara, velho. Zawardo! Vou precisar meus guerreiros de Nerrikara pra brigar com essas fotarias deles aí, velho. Atacar de um lado, mandar carruagem do outro, pegar todos os arqueiros deles perdidos aí na cidade. Confia. Mas é bom que começou esse projeto do Serjão aí, porque tava me incomodando assistir o projeto dos caras do Flow lá, velho. Eu não aguento o Igor lá, véio. Pelo amor de Deus, o cara é muito chato, velho. O cara vai pra academia e leva aquela porra daquele vape, né? Aquele cigarro eletrônico. Porra, velho. Mano, olha a chance que o cara tem de treinar num puta centro de treinamento. E o cara vai lá e pra ficar fumando essa porra desse pendrive aí na frente dos caras, velho. É muito. Ah, não sei, mano. Dá raiva. Tenho raiva. Raiva de noia.
Curiosidade sobre a Lord Warhammer. Grubrindo foi questionado qual elfo ele achava mais bela. Ele falou para o elfo que questionou que elas eram fracas e nada superariam uma anã. Tá errado? A gordinha baixinha, velho. Gordinha baixinha leva, fácil. Não, mano, é ridículo, velho. Ridículo. Tipo, é engraçado no primeiro vídeo, mas pô, o cara já tá mais de 2 dias na academia e tá com essas gracinhas, velho. O bagulho é sério, caralho. Os caras tava brincando lá não, velho. Brinca depois de fazer o treino, né? Preciso subir o negócio lá, velho. Ah, o da Criane do Batista tá legal de assistir, velho. Porque tem a premiação lá em dinheiro, tá, os dois precisam, é legal. É competição saudável. Todo mundo sai ganhando no final. Agora eu mudei a torre e eles foram pra essa aqui. Só que eu não tinha destruído, porque não tinha ninguém. Daniel Mastral? Não, assisti nenhum desse aí não. Quem que é esse cara aí? Deixando minha infantaria aqui pra catapulta não morrer pra torre. Agora aquela última ali. Ainda tem arqueiro acertando aqui, velho. Tem esse satanista que falava sobre o que fazer nas redes ocultas. Oxe, mas isso aí tá no. Nos projetos do Cariano, esse cara aí? Oxe. Beleza, acabou as torres, não tem mais nada pra encher o saco agora. Esse quebra-fé que vai dar gosto de ver, velho. Tactical Nuke incoming! Errou, acertou. Tá bom, foi 20 quebra-ferro aí no. Tiro? Não tem mais torre para te proteger, amigo. Portões destruídos. Agora vamos tacar o zaralho aqui dentro. Enquanto a gente distrai a formação deles de defesa lá do outro lado aqui. As muralhas foram rompidas. Eu nem tentei rompê-las. Mais uma muralha rompida. Sem querer querendo.
Quase que veio todo mundo pra cá. Então agora a gente vem e quebra aqui. Prepara ali pra galera poder posicionar artilharia, coisa e tal. Então já vem pra cá vocês também, que não tem mais projeto do aqui, fechou o saco. Arqueiro sozinho aqui. Sempre esqueço dessa bagaça. Essa deve ter outro arqueiro tirando a gente agora. Forsylvania. Ah, balesteiro aqui, né? Aproveitar a viagem. Ignora o Thor aqui, só passa reto. Demorando muito aí pra matar esse balesteiro, hein, gente? Tem pra quebrar esse portão. Carruagem impedindo da gente brigar aqui, é mole. É, ali é estrondeiro, eles ficam vacilando, eles te matam. É, meu dragão já deu 3 mordidas, não tirou nada de vida, então sai fora. Pelas guerreiras não aqui antes de passar vazado. Portão destruído, prepara o pelotão de tiro aí, velho. A investida foi merda. Tem problema, amigão. Cara, que cara. Esse Pathfinding das unidades não dá pra entender, não. Eu tô em level 3 aqui, vamos pegar. Ah, se bem que aqui é melhor porque tira o bônus. O bônus de defesa deles. E a não com bônus de defesa não dá, né? Tá quase, tá quase. Beleza, sai fora. Vou pegar esse ponto aqui agora pra tirar essa torre level 3.
beast. Aí, a ideia de vocês, o que que levou aí? Só vocês especiais querendo usar o trecho da muralha. Ela vai se misturar no portão com todo mundo. Pelo menos atira aí, né, velho? Nossa, o que aconteceu com a magia? Dá um soprinho aí então. Vamos ficar mansinho. Temos um lança-rancores atirando na gente aqui. Lá pegar ele, né? Ele pode parar de atirar por hora. Ser com o zumbi é sempre meio paia, por quê? Pegaram aí? Quero ver se sair daqui agora, né? Vamos lá. Vamos pegar direitinho aqui. Aproveita a brecha da magia e vai. Emenda no outro aqui. Sai por aqui então, por aqui, por aqui. Vai, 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 vai. Só ficar preso aí. Porra, meu, vocês não estão atirando os Kera, Kerelio.
Que foi? Vou dar a volta por aqui pegar esse cara aqui então. Ih, eu achei que eles iam pegar o ponto lá, velho. Não foi intencional ganhar por ponto, não. Mas ok. Que os caras iam pegar de volta o bagulho, estão querendo caçar minhas carruagens. Pô, tá todo mundo ali, velho, só botar uma tropa. Tome. Então acabou, né? Se não for pegar o ponto, porra. Caindo na base da base pra dar a volta na cidade. Temos aqui de Marco. É, meio merda, meio merda. Agora que você já tem tanta coisa aqui, velho. A parte dos bônus acaba se tornando irrelevante. Esse aqui foi o Sachon Intef. A situação tá embaçada aqui em cima pra você, né? Pois é, eu tô nem preocupado com o dinheiro não, meu. Se sobrar horrores isso aí. Pior que aqui não é nem onde o Ark não tá, velho. Eu posso vir aqui e destruir esses dois caras, né? Estão em marcha. Exército extremamente machucado. Com certeza não morri tudo isso. Bring it all to me. Ah, você é louco, velho. Já tem 30 exércitos aqui que tem que andar separado e já tá dando trabalho, mas vamos fazer um pra andar junto. Tá doido, eu vou ficar maluco aqui. Vlad. Atacar esse cara que tá no mar aqui. Nossa, o assalto é que estão fazendo um excelente trabalho brigando com eles. Acho que aqui o Nautilus bateu neles. Aí recuaram. Aí a gente só finaliza. É desse lado, acho que só tem esse aqui agora. Foi isso aqui o tanto de exército. Ah, o zumbi de tsunami aqui, ó. 4 que eu fui stack de zumbi andando junto. A máquina já está fazendo aí. Vem pra cá, você. I serve no master, but the dark prince. Aqui, vem pra cá. Agreed for now. Dismiss your highness.
from the sands. More sleep shines. Cara. Vem pra cá. Tem gente pra mexer, meu. Dynasty reigns supreme. Advance, the king moves. Of greatest dynasty. Moving. My calls. Move. Will be done. You disobey. Mod só da exclamação Warhammer aí. Tugamix. Só da exclamação Warhammer que você pega tudo. Não, pô, exclamação Warhammer. Você. Ah, tá. Você, o que eu montei exército agora. Vem vindo pra cá, né? Tem uma galera pra brigar aqui ainda. I follow Zinch alone. Bom, esse aqui pode fechar, fenda de Nurgle. The day of awakening. Fools, death awaits. Falando em mod, tem algum mod que me permita vassalizar outras facções que não sejam do círculo da minha? Sim, tem aí na coletânea. Só dá Ctrl F aí, vassal. Se você estiver jogando com facção que não é de mod, ele costuma funcionar com uma belezinha. Agora, se for facção de mod, aí pode ser que não funcione 100%. Por exemplo, nessa campanha aqui, a facção de Nagashi não funciona com esse mod. Aí eu desativei ele. Não, o Fudging Vessels é para que os seus vassalos não consigam se separar de você por relação negativa. Então, por exemplo, se você estiver jogando de Império, e você do nada deu a ideia de subjugar uma facção de Orc. Normalmente, a facção de Orc já teria uma aversão na parte da diplomacia, né, que é uma penalidade diplomática, à sua cultura. Então, você tem um vassalo que tem esse negócio de aversão, ou rejeita o soberano, coisa do tipo, vai chegar um momento que ele vai te odiar tanto na diplomacia, que mesmo sendo seu vassalo, ele vai quebrar a vassalagem por isso. O Fudging Vessels, ele tenta impedir que isso aconteça. E também que quando você declara guerra em um alvo, né, o seu vassalo, ele sempre vai entrar em guerra junto com você. Não vai ter a opção de recusar entrar em guerra e quebrar a vassalagem depois fazendo isso. Então é uma forma aí de você manter seu vassalo vassalo. Pra vassalizar tem que socar a facção primeiro, dá pra vassalizar por grana. Dá pra vassalizar por grana, dá pra você vassalizar... Sempre que você for pegar o último povoado vai aparecer a opção pra você vassalizar. Mas por grana é muito difícil, velho, já te adianto. É muito difícil mesmo. Pegamos cereal pra comer.
É, essas facções da Ordem, normalmente, como você fica muito forte, elas acabam aceitando vassalagem assim, só por você ter relação diplomática boa com elas. Então é bem tranquilo nesse ponto. Pô, velho, tomar água aqui, velho. Porra, deixa eu tomar água, cacete! Peguei o copo duas vezes já e o cara me ataca na hora, velho. Tá de bronx comigo. Posso? Como pode ter personagem do rei da tumba sendo vampiro? É porque eu estou jogando com mod e eu estou jogando com o senhor Nagashi, Tupamix. Como é que é? Tugamix. O Nagashi, ele já foi o rei da tumba quando ele era vivo. E ele foi responsável por fazer eles voltarem dos mortos aí. Não só eles, como todos os mortos-vivos que tem no mundo. Então ele, basicamente ele consegue comandar qualquer morto-vivo. E tem muita gente que segue ele desses mortos-vivos. Tanto o vampiro da costa, quanto com os vampiros, quanto o rei da tumba. Então por isso que ele pode ter acesso a toda essa galera aí, né? Essa facção dele é uma mistura das três. Cara, agora que eu vi essa ovelha, mano, esse dia eu fui pesquisar na OLX. Sabe quanto que é uma ovelha na OLX? R$180 um filhote de ovelha, velho. Pô, eu vou abrir uma fazenda, cara. R$180 um filhote de ovelha, baratinho, velho. Achei que era mó caro comprar as coisas de animal de fazenda. Vou comprar uma amanhã. O domínio dos Von Karsten sobre certas criaturas é inegável. Relações diplomáticas mais 20 com os vampiros. Mais 10 de liderança e mais 10 de investida para lobos terríveis e morcegos. E habilidade passiva a fome para os morcegos e lobos. Mas nos explique por que você estava procurando ovelha na OLX. Prefiro não comentar. Não, brincadeira, eu tava só olhando para ver se, quando eu for me aposentar, eu posso virar fazendeiro. Aparentemente eu posso. Ah, quase morri. Machinations. Sim, vamos querer uma ovelha no centro de São Paulo, velho. Interiorzão, né, velho? Interiorzão tem espaço. Vou criar uma ovelha na Cracolândia lá. O Arkham morreu? Ele tava aqui, não tava? Ele veio pra cá? Sumiu. Sumiu. Atenção que tá foda, hein, velho. Cacetada. E a fenda que tava aqui que eu queria fechar aparentemente sumiu. Nossa, que legal, ó, eles estão fazendo agora. A galera não só já tava colocando foto do lugar nesse mod, mas agora parece que eles estão fazendo a arte do lugar, velho. Ou encontrando na internet, né? Legal. Realmente. Respeito. Mas as fendas estão abertas aqui ainda, não estão? É, três turnos de fenda aberta. Mas na real sumiu todas as fendas pelo que eu tô olhando no mapa aqui. Ih, rapaz.
As fendas simplesmente desistiram. Sobe daqui, meu. Manfredo. Acho que a gente destruiu a facção aí do Alifenar com isso, né? Confesso que eu tô na dúvida se eu quero puxar a briga com o Malekith, né? Nem porque é questão de não conseguir, eu tô realmente com preguiça, velho. Que realmente vai ser trabalhoso. I'll take Sigmar's throne. O Virit fica correndo de mim, cara. Vamos aí, Virit. Vamos pra briga. Vamos pra bagunça. Preguiços. Ah, já matei o mundo inteiro, né, velho? Porra. Tem direito de tirar um pouco de preguiçinha, né? É gente pra caralho. Give up now. Everything dies. É, volta que você precisa descansar. Now we go. Pô, mas olha o mapa aí. O mapa é todo meu, velho. March. O mapa inteiro tá na minha mão já, velho. Até o Malus Lâmina Escura tá vivo ainda. Com sua Lâmina Escura. Empty the tomb. Você não vai alcançar lá ainda. Depois do Sachon, você. You will be sacrificed to Nurgle. Nossa, esse cara tá muito fodido, velho. Tô até com pena, de certa forma. Talvez o rito de espalhar corrupção pro mundo inteiro esteja um pouco roubado. Só talvez. Blood von Karstein. Bring them death! Acho que aqui também dessa facção não tem mais nada, né? Nesse caso, acho que a gente pode subir pra cá. Cadê o Vlad? Vlad aqui. Você vou deixar aí mesmo, Dieter já mexi. A Daya vem pra cá. Porra, só porque eu trouxe o cara aqui pra fechar a fenda, agora não tem mais fenda. Aqui já tá em guerra com essa facção aqui de cima de Bilbao. Vamos subir ela primeiro. Vai lá para as muralhas também, enfrentar o Virit. Legions move.
My visions predict failure. Find my harem. What is this foolishness? Nossa, tá com ideia de bosta a raia do massacre aqui. Então morra. Você. Morra também. Petra watches. Cross the sea. Cross the sea. Unliving curse. Tá, depois do Rapros, temos quem? Você já mexi. On your knees. More sleep shines. Not this time. Agora eu consigo passar aqui e incomodar ainda mais o Village. Que tá tentando repor o exército dele. Faiu. Ah, acho que eu vou jogar mais corrupção no mundo inteiro, né? Por que não? O mundo que lute. Neferada, eu não tinha mandado você vir pra cá. You dare! I go. Acho que aquela ali é a última cidade do Belacor. Foi-se. Sem querer, eu sei que tá maior ASMR da crocância aqui, mas não tem como, velho. Cereal faz muito barulho quando você come. Ainda mais porque eu não como cereal com leite, velho. Não gosto, velho. Acho uma merda. Eu como ele puro. Cara, se é fitness eu não sei. Só sei que é o menos calórico. E na lista de ingredientes o açúcar tava lá embaixo. Então eu fui escolher pelos ingredientes pela caloria. Se é fitness eu já não sei. Não, mas água eu tomo pra caralho. Isso aí, mano, eu tô tomando mais de 4 litros de água por dia, velho. Água eu tô tomando que nem um camelo já, velho. Qualquer coisa que eu tô comendo, eu tô bebendo água, velho.
Olha lá o cara querendo paz, velho. Quer paz, vai pra igreja, amigo. Oxe, como assim beber água faz mal, mano? Só se a pessoa tiver alergia à água. Oxe. Soon I'll be all powerful. Vou passar pra vocês seu Nong Shang aqui, véi. O Viris teve coragem. Teve coragem, Viris, de fazer isso? Porra, patético. Cara, eu vou aí descer a porrada em você, véio. Só porque toda a campanha eu vim brigar com você, porque eu sei que você tem a barreira infinita, véio. Vamos ver se o Creu consegue quebrar essa barreira. Comer feijão de noite faz mal. Ai, pronto. Da onde a pessoa tira essas coisas, né? Cara, é aquilo, né? Lenda urbana. Esse lenda urbana, mito popular. É basicamente as primeiras fake news criadas da humanidade, né, velho? A pessoa fala assim, não, cara, faz isso aí que não sei o quê. É a primeira fake news que criaram, velho. Aí começaram a chamar de dito popular, lenda urbana. É isso. Fake news antes de ser chamada de fake news. Village, eu te desafio para um duelo. Du. Como diria Yu-Gi-Oh! Ou como diria na abertura do anime, Yu-Gi-Oh! Meu, vai dar uma distorcida bizarra, velho. Lute comigo, Village! Por enquanto eu vou farmar ponto de arma aqui, dá licença. Cara, os bichos querem atrás de mim, velho. Sachs a braba. Champion of Core. Champion of Core. O Viris tá aqui, hein? Ah, mata esse passarinho primeiro aí, vai. Strike
Sai daí, meu povo. Louco, o Creel tá conseguindo quebrar a barreira, hein? O Creel tá quebrando a barreira do cara. Quebrou. Já é um feito, já dá pra falar que ele sola. Quebrar a barreira do Virit é um negócio assim, absurdo, velho. Pode não parecer, mas é. Agora meu dano da arma está em 994, meu Deus. Sai daqui, Tommy! E você também, Virit, só não briga. Boa noite. Começa a hora lá. Solado, lixo. Soladinho BR. Patético, merece ter uma print. Vamos ficar aqui pra repor. Evitar tomar um teleporte na cara, né? Mas agora acho que o Virit vai aparecer morto aqui, né? Exato. É muito bom que o Archeon está vivo. O Kolek está morto. O Sigvald está morto. O Azazel pra baixo está dead. Eles não estão mortos, eles estão dead. É, eles são... Quer provar que é bilíngue. Arthur, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Bom, Arca, você pode subir aqui pra ajudar agora. E o Arcan chegando na linha de frente acabou pro Virit 100%. Mas o Arcan desapareceu, cara, porque ele tava aqui. Nunca mais o vi. Tá estranho. Dance and dance macabre. Deixa eu matar essa facção do Loki pra ele ficar em paz também. Para de mexer o saco. Você não pode recuar, amigo. Você não tem cidades. O Arthur de sempre. Putz, já tive tantos Arthur nesse canal aqui que... Você falar assim também não me diz muita coisa, velho. Agora você falasse, assim, sei lá, eu sou o Josiclaudo de sempre, mas pô, Josiclaudo eu lembro, né? Ah, o Arthur Beck, ok. Make this quick. Make this quick. Lógico que tem, João. É o Shu, velho. O Shu é o necromante no HOTS. Curse my crowded psyche. De fato, seu canto parabéns pra todo mundo, velho. Inclusive, se fosse aniversário, me avise. Só que tem que me avisar em live, né? Não adianta você avisar no videozinho, é um aniversário hoje que eu não vou lá cantar pra você parabéns nos comentários. Né? Mas avisa na live que é seu parabéns aí que a gente canta. Estamos aí pra isso. I'll take Sigmar's throne. Nada, pô. O show é mó forte, velho. Você pega os talentos dele lá pra deixar o...
Os esqueletinhos bolados, velho. Já era. Que porra é essa na cara lutando pra Norska? Na cara lutando pra Norska, é mole? O cara é tão merda, mas tão merda, que nem os guerreiros do caos querem ele. Norska aceitou. Cara, aqui eu vou cometer atrocidades, viu? Estou perto de cometer atrocidades nessa parte aqui. Everything dies. Find me channel pits. Aí tá uma briga de corrupção aqui que tá embaçada. Vamos vir até aqui. Até aqui. My blood now calls. I serve no master but the Dark Prince. Fora que quando eu tô batendo em um exército, já tem mais 5 aqui, né, velho? Aí de boa. Acho que agora a facção do Grombrindo vai morrer finalmente. Aê, foi. Caramba, velho, essa facção também. Deu trabalho, viu? My will alone. My will alone. I am ready. Be important. Now. Cara, no Diablo 2 você pode jogar com tudo, menos com a Amazona. Porque eu jogo odeio Amazonas. Eu comprovei isso ao vivaço. Eu jogo odeio Amazonas, simples. The scent of death is strong. Will be done. Address me as your highness. Arise, my legions! Rise! Boom, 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 boom. This better be important. Night march! Nehekara will be mine! Só três guarda-tumba que foi de vala. E Bilbali caiu. Land of the Dead. O caos veio com tudo e foi com tudo, velho. Apanhou que nem um condenado. Chegando a ajuda aí. Nossa, eu já mexi? Você. Provavelmente no próximo turno eu vou atacar o Malekith. Só preciso achar o Arkhan, velho. Ele sumiu. O cara simplesmente meteu o pé e falou: esse problema não é meu. E não derrotaram ele ainda, né? Porque ele tá marcando aqui como vivo. Ele só sumiu. E a última vez que eu vi ele tava aqui.
com outro exército junto. Para onde ele foi, não sei. Falta só matar o Ark, eu acho, velho. Não sei se a invasão vai acabar quando matar ele. E se eu prolongar aqui vai ser dominação mundial, o que eu não pretendo fazer. Eu só queria realmente brincar com a invasão e já brinquei bastante. Foi divertido lá derrotar 4 full stack com o Nagash. Até achei que podia vir mais. Ok, nem precisei ir pra cima, o cara já veio antes. Completamente insano também, né? Malus lâmina escura com sua lâmina escura, tentando me atacar aqui. É, veio pouco porque foi o que eu consegui pegar junto, né? Eles nem vieram pra cima. Como eu não sabia onde os exércitos iam nascer, aí não tinha como deixar o Nagash em cima do spawn. Mas acho que ele derrotava facinho, uma leva inteira de caldo. Quase ninguém morre nas batalhas que você faz dele, velho, agora. É muita cura, é muito tanque. Ah, eu prefiro a arma dele da regeneração. Ele nem precisa da skill da espada de Kano, velho. Quem que vem aqui? Bom, nenhum de vocês é o Arkio, né? Mas eu acho que eu vou lutar mesmo assim, só pela diversão, mas não hoje. Iremos fazer essa luta aqui. Salvar aqui. Que agora eu vou amassar o demônio na porrada lá, velho.